Era um princípio de ano, no entorno de fevereiro e março. A doce esperança de um bom inverno estava espalhada pelo verde de toda a região do Pajeú, Moxotó, do Navio, São Francisco e pelo mundão afora. Lampião andava à frente de um grupelho entre Vila Bela e Santa Cruz da Baixa Verde. Era uma zona de muitos amigos e protetores. Certa manhã, um certo cidadão, contente com as chuvas da noite anterior, trabalhava no roçado, despreocupado com qualquer coisa nesse mundo de meu Deus, cantarolando os seguintes versos. Armei uma arapuca pra pegar um gavião, peguei uma burra preta que era mãe de Lampião. Armei uma arapuca pra pegar um gavião, peguei uma burra preta que era mãe de... Por pura infelicidade, eis que Lampião vai passando por uma vereda quando escuta o alegre catingueiro e sua música. Armei uma arapuca pra pegar um gavião, peguei uma burra preta que era mãe de Lampião. Ficou parado e olhando o coitado trabalhando na enxada e cantando. Quanto mais ia se chegando, mais ia se confirmando o xingamento com sua genitura. Até que uns 20 metros de distância indagou. O amigo fuma? O homem, ao levantar a vista e constatar quem poderia ser, ficou da cor de uma flor de algodão. Um só músculo não se mexeu e os olhos grelados. Abriu a boca, gaguejando. Fumo, mas se o senhor quiser, deixo agora mesmo, eu juro. Lampião, vendo o nervosismo do rapaz, disse na gaiatice: eu só queria seu corrimboque emprestado para eu acender meu cigarro, só isso. Que catinga danada de bonita, homem. Vamos ali com meus meninos, mas primeiro calça esse bicho aqui. Lampião pegou um par de sapatos que vinha no bornal de um dos cabras e entregou a ele. Ora, os pés do homem eram de um tamanho 44 para lá. O calçado deveria ser no máximo 40 ou 42. Com muito acelero, calçou seus rudes e rachados pés de agricultor dentro do pisante novo. Bateu firme com o solado no chão para tentar ajustar os dedos encriquiados no arroxo do calçado com a cara enjoada de dor. Fingiu com um sorriso amarelo, comemorando. O troço é bom e macio. Saíram empurrando o caboclo. Andaram umas 2 ou 3 léguas, galgando serra e descendo serrote. De vez em quando o prisioneiro implorava: pelo amor de Deus, não me mate, eu tenho filhos. Ao que Lampião respondia: deixa de berrar, filho de uma égua. E o sapato tá indo bem em suas patas? Oxente, tá bom demais, dizia gemendo. Até que chegaram numa casa de farinha abandonada, onde os cangaceiros estavam arranchados. Amarrou com os braços erguidos no torno de amarrede e mandou avisar uns amigos das mediações para virem a um baile improvisado. Ao anoitecer, estavam presentes, além dos 12 ou 15 cangaceiros, alguns rapazes e moças, inclusive gente conhecida do preso. Houve até quem trouxesse bebida. Em certo momento, Lampião cortou as cordas que segurava o prisioneiro, trouxe-o até o meio do terreiro, onde estavam os convidados. Pronto, este aqui é o cantador da festa. E completou a sentença. Ele vai cantar a noite todinha pra gente dançar e beber. Somente uma música. Pode começar. Armei uma arapuca pra pegar um gavião, peguei uma burra preta que era mãe de Lampião. Cante direito, caboclo. Armei uma arapuca pra pegar um gavião, peguei uma burra preta que era mãe de Lampião. Vamos, continue cantando. Armei uma arapuca para pegar um gavião. Peguei uma burra preta que era mãe de Lampião. Armei uma arapuca para pegar um gavião. Cantou, repetindo a mesma estrofe. Claro que era enfadonho para quem ouvia. Imagina para quem cantava na marra. Vez por outra demonstrava cansaço. Lampião reclamava. Então continuava. Os presentes riam, divertiam-se com um cantador forçado. Lá pelas tantas da noite, o pessoal começou a se retirar e de madrugada não tinha mais ninguém. Apenas os cangaceiros bebendo e jogando baralho. Mas a música continuava. Armei um arapuca. A garganta entupiu que não saía nenhum chiado. Armei um arapuca pra pegar um gavião. Peguei uma boa preta que era mãe de Lampião. Lampião então disse: não desanime. Fica agora assobiando. Vamos, assobiando. Um grito horroroso para quem estava no aconchego de sua cama. E o miserável nem cantava, nem falava, apenas assoprava. Fazendo bico com os lábios, jurava que estava assobiando. Pouco mais das 8 horas, ele foi posto em liberdade e saiu em disparada para sua residência. Sorte dele que não pagou com a vida por difamar a mãe do rei do cangaço. Pôde voltar para sua roça e cantar outra modinha menos perigosa, sem contraindicação. O autor deste texto, quando menino, juntamente com outros moleques, pisava em frente à casa deste cidadão já em Serra Talhada e gritava: Lampião tá vivo! Disse ele que ele ficava irado e corria e contava aos pais dos meninos para tomarem as providências. Este fato, misturado com folclore, é contado em Serra Talhada, citando o nome da vítima. Aqui, o autor faz questão de não expor, por motivo de respeito aos descendentes. Armei uma arapuca pra pegar um gavião. Peguei uma burra preta que era a mãe de Lampião.